Eu me chamo Francisca Nathalie da Costa Pereira, sou estudante do curso de jornalismo na Universidade Federal do Maranhão. O meu plano de pesquisa consiste em falar sobre as características do eleitorado com acesso a conteúdo de campanha pela ferramenta WhatsApp em 2020 em Imperatriz. O projeto desenvolvido teve o intuito de compreender a relação entre a utilização da ferramenta WhatsApp para o acesso de conteúdo político e o desenvolvimento de habilidades cognitivas e, consequentemente, o comportamento político dos indivíduos que participaram dos grupos públicos sobre política durante as eleições municipais de 2020 em Imperatriz, que é a segunda maior cidade do estado do Maranhão. O objetivo geral da pesquisa é depreender as características dos usuários de WhatsApp em Imperatriz que participaram de grupos públicos sobre as eleições de 2020. O primeiro objetivo específico consiste em analisar o perfil socioeconômico dos eleitores de Imperatriz que participaram de grupos públicos e se informaram acerca das eleições municipais de 2020 por meio da ferramenta WhatsApp. E também investigar como as informações compartilhadas por meio desses grupos influenciaram o comportamento eleitoral dos indivíduos. Na metodologia, houve a coleta de dados em mecanismos online do Governo Municipal de Imperatriz e do site do Tribunal Superior Eleitoral, TSE. Houve a aplicação de questionário online com 43 perguntas, sendo elas abertas e de múltipla escolha, que tiveram o objetivo de identificar as características dos eleitores que participaram desses grupos públicos. Entrevistas com os respondentes do survey, que deixaram seus e-mails para seguir contribuindo com a pesquisa. Ao todo, 61 pessoas responderam ao survey, sendo que 15 desses respondentes disponibilizaram seus contatos para as entrevistas. Desses 15, apenas uma pessoa retornou confirmando. O primeiro resultado que temos referente ao perfil socioeconômico dos respondentes, de modo geral, foi identificada uma variação em relação ao nível de escolaridade dos respondentes, sendo que 41% declararam que possuíam o ensino médio completo, enquanto que 4,9% afirmaram possuir pós-graduação stricto sensu. Em relação à influência das mensagens sobre as decisões dos eleitores, numa escala de 1, referente a de jeito nenhum, e 5, a totalmente, 50,8% dos respondentes declararam que não foram influenciados de jeito nenhum, e apenas 4,9% informaram que foram totalmente influenciados. Em relação à participação dos respondentes nesses grupos, foi percebido que a maioria deles interagiam, sendo que 62,3% comentavam e postavam nos grupos e 37,7% não comentavam e nem postavam. De modo geral, concluímos que o perfil educacional dos correspondentes não se apresentou tão alto, uma vez que grande parte dos respondentes informaram que possuíam apenas o ensino médio. Percebemos também que as mensagens que eram depositadas nesses grupos não ajudaram os respondentes na tomada de decisão de voto. Essas são as referências que foram utilizadas.